Para tornar acessível uma técnica mais moderna e menos invasiva no combate à varizes, o Ministério da Saúde anunciou a entrada de um novo procedimento no Sistema Único de Saúde, a escleroterapia ecoguiada com espuma. E quem explica um pouquinho melhor para a gente como funciona essa técnica é o angiologista e cirurgião vascular Rodolfo Alves. Doutor, como que funciona esse procedimento? Bem, escleroterapia com espuma é um procedimento bem simples, que o paciente chega ao nosso consultório, a gente identifica a doença, faz algumas punções com agulha nas veias doentes e injetamos, acompanhado com ultrassom, essa espuma dentro dos vasos para fazer o tratamento. Muito obrigada. E para acompanhar tudo sobre essa nova técnica incorporada ao SUS, não deixe de acompanhar a TV NBR.